Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda. E hoje é diferente o nosso vídeo. Eu quero mostrar para vocês a minha ida, né, até o autódromo de Interlagos, onde aconteceu a final da Stock Car, patrocinado pelo BRB Banco de Brasília, né? Patrocinador Master lá na Stock Car. E aí nós tivemos lá, acabei recebendo o convite para 2 dias, sábado e domingo, eu estive lá esses 2 dias. E aí quando chegamos em Interlagos com a camisa e o nosso a credencial, ganhamos esse boné aqui, né, a camiseta também que vocês vão ver no vídeo, e deram aí o copinho para encher o caneco, né? Olha lá, o copinho da Stock Car, para que vocês conheçam, um bonézinho preto para cada dia, né? Um azul e um preto. Um gelzinho, né? Para poder lá limpar as mãos com álcool em gel, tudo direitinho, e a credencial, né? A credencial para poder acessar, no caso, o camarote VIP da Stock Car do BRB. Daqui em diante, o vídeo vai mostrar totalmente lá dentro do camarote. Quero mostrar para vocês o carro que vai ser lançado, o F4 agora, 2022. BRB patrocinador Master da Stock Car. Os cartões Stock Car, o Internacional, o cartão Gold, o cartão Platinum, o cartão Mastercard Black e o cartão Mastercard Black de metal Stock Car também, tá? Muito luxo, muito top, né? Diferenciado, legal mesmo. O BRB não mediu esforço para lançar esse maravilhoso evento e eu gostaria de compartilhar com vocês a nossa presença neste grande evento da Stock Car. E o nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda esteve lá também fazendo essa cobertura. Então é um vídeo realmente diferenciado para que vocês conheçam então por dentro do autódromo, por dentro do camarote VIP BRB. Oi gente, estou aqui hoje no BRB, aqui em Interlagos, na Fórmula Stock Car, BRB patrocinador oficial aqui. Nós vamos fazer uma cobertura rápida aqui para que vocês conheçam um pouquinho do Stock Car aqui em Interlagos. Você entra por essas cancelas, apresenta o crachá, e aí tem aqui o código de passar aqui, um gelzinho, né, para você limpar, e aqui tem os patrocinadores oficiais, né, camarote BRB, a gente tem acesso aqui por essa entrada, e lá em cima o camarote que eu vou mostrar para vocês tudo o que vai acontecer lá no camarote exclusivo. Então nós estamos aqui em Interlagos, no autódromo, né, de Interlagos. Todas as mídias, então a gente tem aqui bastante mídia, TVs e tudo mais, tá? Tem os penetras, tá cheio de penetra aqui querendo vir aqui, querendo assistir o Stock Car de graça, né? E nós estamos tendo essa maravilha que vocês estão vendo aqui. Paranaense, paranaense, paulista. Curitibana, curitibano, Floripa, paulista, nordestino. Nós temos um piloto que fez uma simulação, e vocês vão dar uma olhadinha nesse vídeo que o piloto fez aqui agora na forma. Dá uma olhadinha aí, Felipe Alves, dá uma olhadinha a velocidade que ele chegou.
vocês o carro que vai ser lançado, o F4 agora, 2022, BRB patrocinador master da Stock Car. Gente, o BRB ele é patrocinador oficial do Stock Car e nós estamos participando aqui desse evento. Achei fantástico, o lugar realmente maravilhoso, o camarote exclusivo. E aí vocês, como sabem, o BRB nos convidou para poder estar aqui nesses dois dias. Nós estamos em Interlagos, viu? Fazendo essa cobertura aqui do Stock Car do BRB. Pessoal, gostaram então aí de ver esse vídeo maravilhoso do BRB? BRB Stock Car, aqui em São Paulo, Autódromo de Interlagos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo.
Fique com Deus.